Sabe virar pra trás? E assim, ó. Deu um pedaço pra mim, deu um pedaço. Aqui, ó. Coisinha aqui, ó. Deu um pedaço. Não, tá não sai aqui, ó. Quer coisa? Agora sim, ó. Deu um pedaço. Olá galera, tudo bem com vocês? Eu estou aqui na fogueira de Santo Antônio. Vim curtir aqui a fogueira, vou mostrar para vocês um pouco, tá bom galerinha? Tá muito animado. Venha comigo, você que está assistindo esse vídeo pela primeira vez, se inscreva no canal e dê o seu like, tá bom gente? Vou mostrar aqui a fogueira e um pouco aqui da animação aqui da fogueira. Vem comigo. Vou mostrar aqui para vocês um pouco da nossa comida. Tem um bolo de tapioca, cuscuz, um vinho aqui, a linguiça, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Deixa eu tirar esse, ó. A Selma aí vai provar a linguiça para ver como é que tá. Tô indignada. Prova aí, Selma, e me fala se tá bom ou não. Cuidado, tá quente. Tá quente. Ixi, dá pra ver a fumaça. A Selminha aí vai provar aí. Tá aprovado, Selma? Tá gostando aí da fogueira? Vou mostrar aqui a fogueira pra vocês. Já tá acabando já. Tem a brasa. Eu demorei a gravar que eu tava ocupada. Aí fazendo a simpatia. Simpatia de São João para arranjar um namorado. Simpatia da vela. Como é que tá aqui, ó? Tá bom, né? Fazendo aqui um churrasco. Queimando aí, né? Tá queimando mesmo. A fogueira de Santo Antônio aqui tá animada, olha. Churrasco aqui, olha. Tá quase bom já. Ficar mais um pouquinho já tá bom. Passei um dia aí sem gravar, mas eu vou continuar gravando, tá, galerinha? Se inscreva aí no canal. Dia a dia da Lucy. Vou continuar gravando aí o meu dia a dia pra vocês. Vou continuar gravando, gente, meu dia a dia pra vocês, tá bom? Eu tô aí uma temporada aí sem gravar, mas me aguardem que vem muitos vídeos pra vocês. Toma aí, Sandro, cafezinho aí. Tem café? Meu irmão aí tomar um cafezinho. Toma aí um cafezinho. Eita, tá bem quentinho, né? Quente, né? Massa. Pinga, assim, ó, pinga 22. Não tá mais na live, não. Mas aí tem que deixar esfriar pra ir. Deixa eu chegar lá, faço um pouquinho. Você tem que tomar agora, tem que deixar esfriar pra ir. Amor, tá no trote. O mano não vai tomar café, vai ser ele demora pra esfriar. Ele ficou por ali. Que me pegaram. E o churrasco aqui, ó. Tá no ponto já, ó. Tá no ponto de tirar pra comer. Depois toma um cafezinho, depois você vai, pai. Não, você quer que eu demore. Vamos lá, velho. Não deu pra ele cair na armação. Vai lá já? Não. Tá amanhã agora? É, eu trabalhar agora. Tirar aqui a linguiça, como é que tira? Até Eu vi a amanhã. Toinha fazendo assim, ó. Tá amanhã. Até amanhã pra vocês, pessoal. Até amanhã, pai. Beijo. Boa noite. Bom trabalho, né? Trabalhar. Vigiando a casa de moza. Eu não sei, não aprendi a tirar, não. Já foi. Tá, o Jó da malhação de novo. Pronto, ó, deu certo, viu? Mas sacrifício não deu certo.
Vou fazer, eu quero isso. Vou fazer de novo pra ver se sai. Vou provar que está bom. Tá bom, viu? Tá provado. Ih, tá gravando também. Nada não, pode vir, vem. Pode vir, tem nada não. Não pode dizer mesmo não, tem que ser assim mesmo. E vamos animar aqui, gente. Vamos fazer a quadrilha. Aqui é muita gente, olha. Só essa aí já dá umas quadrilhas já. Não sai. Não sai. Que bom, né? O que eu vou dizer a ela não vai aparecer não. Certo isso? Tá bom, viu? Vai, Sana. Vai, vê se tá bom. Tá ótimo. Mas meu café ficou com mais. Fazer aqui, ó. Tá bom, eu não durmo de noite. Lá vai, leva abraço. Vai fazer o churrasco. Tá na porta. Tá bom? Quer mais? Fazer mais churrasco. Fazer assar aqui umas linguiças aqui para nós comer. Café, cuscuz. Café e cuscuz. Eu tenho pipoca, não tinha os pipoca. Ai, eu tô comendo pacote. Mas não dá pra ficar Não tinha feito nada, não. Eu gostei de carne aí no meio. Não. É assim, é assim. Bota escova bem no meio que tá pronto. Aí tem essa carne. Botei no meio. Olha, parece que foi mais carne, né? É carne de porco. Carne de porco. Linguiça. Tá animada aqui, viu? Olha aí. Eita. Tem muito aí, papai. Até muito. Mas tá bom porque já... Ai, Marlúcia. Segura, Marlúcia. Segura, Marlúcia. Assar na brasa da... Na brasa da fogueira. Aqui nas brasas aqui da fogueira de Santo Antônio. Agora nós vamos atiçar o fogo. Atiçar ou é abanar, mãe? Abanar. Abanar aqui o fogo, a brasa. Não dá pra me apagar. Então, daqui meia hora tá pronto já. Não, tá pior. Tá muito bonito, ó.